Um menino tinha uma cicatriz no rosto e as pessoas do seu colégio não falavam com ele e nem sentavam ao seu lado. Na realidade, quando os colegas do seu colégio o viam, franziam uma testa, devido à cicatriz ser muito feia. Então a turma se reuniu com o professor e foi sugerido que aquele menino da cicatriz não frequentasse mais o colégio. O professor levou o caso à diretoria do colégio. A diretoria ouviu e chegou à seguinte conclusão: que não poderia tirar o menino do colégio e que conversaria com o garoto, e ele seria o último a entrar na sala de aula e o primeiro a sair. Desta forma, nenhum aluno via o rosto do menino, a não ser que olhassem para trás. O professor achou magnífica a ideia da diretoria, sabia que os alunos não olhariam mais para trás, porque a cicatriz era muito feia. Levada ao conhecimento do menino a decisão, ele prontamente aceitou a imposição do colégio com uma condição: que ele comparecesse em frente dos colegas, dos alunos, na sala de aula, para dizer a eles o porquê daquela cicatriz. A turma concordou. E no dia o menino entrou na sala, dirigiu-se à frente da sala de aula e começou a relatar. Sabe, turma, eu entendo vocês. Na realidade, essa cicatriz é muito feia mesmo. Mas foi assim que eu a adquiri. Minha mãe era muito pobre. E para ajudar na alimentação da casa, ela passava roupa para fora. Eu tinha por volta de 7 a 8 anos de idade. A turma estava em silêncio, atenta a tudo, e o menino continuou. Além de mim, havia mais 3 irmãozinhos, um de 4 anos, outro de 2, e uma irmãzinha com apenas alguns dias de vida. O silêncio era total na sala. Foi aí que, não sei como, a nossa casa, que era muito simples, feita de madeira, começou a pegar fogo. Minha mãe correu até o quarto em que estávamos, pegou o meu irmãozinho de 2 anos no colo, eu e o meu outro irmão pelas mãos, e nos levou para fora. Havia muita fumaça e as paredes, que eram de madeira, estavam pegando fogo e estava muito quente. Minha mãe colocou-me sentada no chão ao lado de fora e disse-me para ficar com eles até ela voltar, pois tinha que voltar para pegar minha irmãzinha, que continuava lá dentro da casa em chamas. Só que quando minha mãe tentou entrar na casa em chamas, as pessoas que estavam ali não a deixaram buscar minha irmãzinha. Eu vi a minha mãe gritar: "Minha filhinha está lá dentro!" Vi no rosto da minha mãe o desespero, o horror, e ela gritava. Mas aquelas pessoas não deixaram minha mãe buscar minha irmãzinha. Elas seguravam minha mãe. E foi aí que eu decidi. Peguei meu irmão de 2 anos, que estava no meu colo,
e coloquei no colo do meu irmãozinho de 4 anos e disse-lhe que não saísse dali até eu voltar. Saí entre as pessoas e quando perceberam, eu já tinha entrado na casa. Havia muita fumaça, estava muito quente, mas eu tinha que pegar minha irmãzinha. Eu sabia o quarto em que ela estava. Quando cheguei lá, ela estava enrolada em um lençol e chorava muito. Nesse momento, vi caindo alguma coisa. Então me joguei em cima dela para protegê-la. E aquela coisa quente encostou-se em meu rosto. A turma estava quieta, atenta ao menino e envergonhada. Então o menino continuou. Vocês podem achar que esta cicatriz é feia. Realmente é feia. Mas tem alguém lá em casa que acha linda. E todo dia quando chego em casa, ela, a minha irmãzinha, beija. Porque sabe que é a marca do amor. Para você que está vivendo essa vida sem pensar, o mundo está cheio de cicatrizes. Não falo da cicatriz visível, mas das cicatrizes que se não veem, que estão no fundo do coração. Cicatrizes nas pessoas, feitas por palavras, por atos, por atitudes. Há aproximadamente 2000 anos, meu irmãozinho adquiriu algumas cicatrizes em suas mãos, em seus pés e na sua cabeça. Essas cicatrizes eram nossas, mas ele pulou em cima da gente, protegeu-nos e ficou com todas as nossas cicatrizes. Essas são as cicatrizes do amor. Obrigado, Tamanini. Foi ele que me passou este e-mail. Exatamente num dia em que eu estava olhando para as minhas cicatrizes. Revesti-vos, acima de tudo, de Colossenses capítulo 3, versículo 14. Acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Nosso Pai, Tua palavra nos diz que Tu és amor. Nós não temos definição para esta palavra, porque ela revela exatamente o que Tu és. E é impossível para nós definir a Tua pessoa. Verdade, Senhor.
Mas nesta noite, Pai, nós queremos experimentar um pouquinho da dimensão deste amor. Vamos, Jesus. Nós que somos fracassados, falidos, indignos, nós clamamos a Ti, que o Senhor revele um pouco da Tua infinita graça manifesta em Cristo Jesus. Fala conosco. Desentope os ouvidos de nossas almas. Concede a graça de nós podermos escutar a Tua voz. Eu clamo isto em nome de Jesus. Amém. Acima de tudo, esse acima de tudo está falando daquelas roupas que estão fazendo parte da nossa indumentária cristã. Misericórdia, paciência, mansidão, longanimidade, a capacidade de suportar e de perdoar uns aos outros. E no final ele põe esta roupa, acima de tudo, que é o amor de Deus, o vínculo da perfeição. Nós já vimos aqui, e nós vamos só dar uma rapidinha passagem por aqui. 1 João capítulo 4, verso 8. 1 João capítulo 4, verso 8. Aquele que não ama, não conhece a Deus, pois Deus é amor. Verso 16. E nós conhecemos e cremos no amor que Deus tem por nós. Deus é amor, e aquele que permanece no amor, permanece em Deus, e Deus nele. Deus é o quê? Amor. Você pode definir amor? Tem condições de definir? Definir significa colocar limites. Você pode descrever alguma coisa que o amor vai se manifestar. Mas descrever o amor, ou definir o amor, é impossível. Mas a Bíblia vai mostrar algumas características que estão dentro deste amor. Nós já vimos também que Jesus teve um encontro com Pedro, e Jesus usava um verbo e Pedro respondia com outro verbo a respeito de amor. Jesus perguntava: Pedro, tu me amas? E ele disse: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Só que os verbos não são os mesmos. O verbo que Jesus perguntava era o verbo agapau. O verbo que Pedro respondia era o verbo filéu. Os dois têm muitas coisas semelhantes, mas tem uma diferença brutal. Porque o amor filéu é o amor humano. E o amor agapau é o amor divino, que é derramado em nossos corações pelo Espírito Santo. O amor ágape. Estes dois verbos, eles podem andar juntos em muitos aspectos. Mas a diferença básica é a sua condicionalidade com relação ao verbo filéu. Ele é sempre condicional. Por exemplo, se amais apenas o que vos amam, que recompensa tendes? Não fazem os gentios também o mesmo? Esse é muito semelhante a esse tipo de amor, que é um amor circunstancial. Se você ama
apenas aquele que te ama, se você ama aquele que lhe ama, qual é a sua recompensa? Se você ama aquele que gosta de você, qual é a sua identidade? É a mesma identidade de qualquer pecador. Você ama um amigo? Não faz nada demais. Vamos dar uma chegada lá nesse texto. Lucas capítulo 6, verso 32 e depois o verso 34. Lucas 6. Se amais os que vos amam, qual é a vossa recompensa? Porque até os pecadores amam aos que os amam. E agora se... o verso 34. E se emprestais... Não, verso 34, 35, 36. Sede... Ah, tá. E se emprestais aqueles de quem esperais receber... Não. Amai... 35. Amai, porém, os vossos inimigos. Fazei o bem... E emprestai, sem esperar nenhuma paga, será grande o vosso galardão, e sereis filhos do Altíssimo. Pois ele é benigno até para com os ingratos e maus. Agora preste atenção. Jesus está definindo quem é filho de quem. Quem é que é o filho do Pai? Quem é que é filho de Deus? Quem ama o inimigo. Amar o amigo é muito fácil. Mas amar o inimigo só é possível em Deus. Eu não tenho, você não tem, nós não temos capacidade. Mas se somos filhos dele, ele está dizendo, se amais aos que vos amam, qual é a recompensa que vocês têm nisso? Pecador e pecador é a mesma coisa. Mas aqui ele está mostrando que a característica de um filho de Deus é que ele ama o inimigo, aquele que é o seu adversário. Isto é impossível para nós. Nenhum aqui vai conseguir fazer isto. Porém, todos aqueles que são filhos de Deus terão a garantia divina de que isto é possível. Amém. E não tem jeito. Eu sei que tem pessoas que não gostam de mim, que têm verdadeira raiva. Mas eu não tenho o direito de deixar que a tiririca do ódio esteja vivendo no meu coração. Então, quando a raiz começa a aprofundar, eu digo, Senhor, és tu que és o vinhateiro ou o agricultor. Eu sou a videira verdadeira, meu pai é o agricultor. E o Senhor vai ter que cuidar desta vinha. E tirar tudo quanto é coisa ruim que está no meu coração. Então, nós já vimos também aqui, muito de rapidinho, mas depois a gente vai bater um pouco mais. 1 Coríntios capítulo 8, os versos de 1 a 3. Coríntios 8... No que se refere às coisas sacrificadas a ídolos, reconhecemos que todos somos senhores do saber. O saber ensoberbece, mas o amor edifica. Se alguém julga saber alguma coisa, com efeito, não aprendeu ainda como convém saber. Mas se alguém ama a Deus, esse é conhecido por ele. Olha só.
ele levanta aqui uma questão muito interessante. O problema estava tendo lá na igreja de comer comidas sacrificadas a ídolos. Aí é uma discussão e ele está respondendo a essa questão. Ele diz, com relação à gnosis, ao conhecimento, a estas informações, a esse conhecimento teológico a respeito dos ídolos, olha, todo mundo aqui é craque, é PhD, é gente que sabe demais. Só que vocês estão tropeçando em coisas fundamentais, vocês não estão amando esses irmãos que estão aí tendo problemas. Vocês têm todo um conhecimento, um arcabouço de saber, mas desbarram exatamente nas relações. E então ele diz, olha, fique sabendo de uma coisa, que o conhecimento, ele incha. Ele ensoberbece. É uma palavra que Paulo vai dizer que o amor não é. Fisió. Ele vai dizer que o amor não é fisió, quer dizer, não é ensoberbecedor, não é arrogante, ele não é infatuado, mas o saber sim, o saber é inchado, o saber é acusatório, o saber despreza. E então ele vai mostrar com clareza, dizendo, se você pensa que sabe alguma coisa, você não sabe ainda nada, porque se você está permitindo que o seu saber exclua o seu irmão, que é ainda fraco, você é um inchado, separado da graça de Deus. Ele é duro. Aquele pedacinho de gente que foi o apóstolo Paulo, é um gigante quando se mexe na graça de Deus. Se quiser ver Paulo subir no tamanco, é colocar lei em cima de uma pessoa. Ele esbraveja como um leão. Mas a gente vai ter que andar um pouco mais em outros tempos, porque esta palavra aqui, esta palavra HP, meu irmão, é toda a essência de Deus, não dá para a gente caminhar sem aprofundar um pouco mais. A etiqueta do discípulo de Jesus Cristo, que vai definir. Eu tenho aqui uma etiqueta bordada nessa camisa que foi o Fernando Prison que me deu de presente. É um negócio bonito aqui. Dia de aniversário. Gosto muito dela. É um verde assim, esperançoso. Qual é a etiqueta de um cristão? O que é que vai definir o cristão? Vamos ler João capítulo 13, 34 e 35. João 13, 34 e 35. Novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, que também vos ameis uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns aos outros. Aonde é que vai ser identificado? É no conhecimento? É nos dons? É nos talentos? Onde é que ele vai ser identificado? É no amor. Agora, nós precisamos definir esse amor. Olha, não confunda, por favor, anão na mata com anonimato. Não faça essa confusão que você vai criar problema.
Pode ser que o anonimato seja um anão na mata. Ele já é anão e na mata é um anonimato, está escondido. Mas não confunda. Amor humano, amor pegajoso, amor possessivo, amor sufocante com amor divino. Não confunda cuidados humanistas com o amor de Deus, que é aquele amor que dá o seu próprio filho, ainda que o que a quem ele deu não queira receber. E ele continua amando. Ele deu o amor, mas ele não quer o amor de Deus. Mesmo assim, Deus continua amando. E é essa definição que nós vamos entrar um pouquinho mais nela. Vamos para 1 Coríntios, capítulo 13. O amor, verso 4. O amor é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece. Continue. Não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. E? O amor jamais acaba. Pronto, até aí. Nós temos 2, 8, 5. Duas qualidades positivas do amor. 8 questões das quais ele diz que não é amor. E 5 características fundamentais do amor. As duas positivas é que o amor é um macrofumel. Macro, você conhece, macro, em termos de super mercado, o macro, mas macro é grande, que vem de mega. Macro é uma palavra que vem de mega, grande, grande, grande. Macro fumel, fumel é uma palavra que vem de ira, raiva, paixão. Ou seja, o amor é longo, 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 longo para se irar. O amor é muito comprido para ficar apaixonado. Ele suporta a dificuldade da raiva. Quando é que uma pessoa está tendo o amor de Deus? Quando ela tem um espírito paciente, que não perde o ânimo diante das dificuldades. Quando ela tem um espírito perseverante, que sofre os infortúnios e os aborrecimentos sem se defender. Isto é amor de Deus, que é derramado em nossos corações pelo Espírito Santo. O que que é este amor paciente que suporta as ofensas e as injúrias dos outros? É o amor de Deus. Você se lembra daqueles cristãos que eram feitos tochas lá em Roma e Nero ficava
babando. Vocês sabem que a primeira lente, segundo contam, o Serginho talvez possa ajudar, mas a chamada primeira lente foi o anel do Nero, o anel de brilhante, que ele queria ver o rosto, era um anel com um pedraço, e ele ficava olhando assim, e babando. Eles não blasfemam. Babando de raiva, porque o cristão era posto na fogueira, e ele com aquela lente para aumentar, para poder enxergar, ele ficava dizendo, eles não blasfemam, enquanto o fogo batia, eles cantavam. Que é isso? Que raça é essa? De onde foi que essa turma apareceu? Pegando fogo no corpo. De onde apareceu essa gente? Isso deve ser de Marte. Não, eles estavam sendo martirizados. Mas eles eram de outra raça. Eles são da Nova Jerusalém. Eles vêm de outro templo. Eles têm capacidade de suportar. Eles são tardios para se irar. Tardio para se vingar. Tardio para punir. Essa que significa a palavra macrothumel. Estou usando os pensamentos do estudioso bíblico chamado Strong no seu dicionário, que é muito preciso dentro da concepção das palavras. A gente não está inventando coisa, dizer assim, olha, isso é o que você acha. Não, eu estou seguindo aqui a planilha de Strong. Strong significa em inglês forte. É realmente um homem forte, mas um homem fraco que entendia o que é a graça de Deus. O amor é paciente. Quando você fica irritado por alguma coisa, e eu também, porque a pessoa quebrou aquele plano que você tem e você já joga fora, esse não é o amor de Deus. Esse não é o amor de Deus. Esse pode ser qualquer outra coisa de forma. O amor de Deus, ele é paciente. E o amor dos filhos de Deus, que amam os seus inimigos, é desta mesma origem. A segunda palavra que ele diz aí, o amor é benigno. Cresteomai. Cresteomai. Pode ser traduzido como o amor de Deus, o amor entre os cristãos, é um amor gentil, educado, é um amor de bondade, é um amor bondoso, cavalheiro. Eu ouvi outro dia uma pessoa dizendo assim, eu digo a verdade. Custe o que custar. Não é assim não. Você tem que dizer a verdade da maneira certa, do modo certo, na hora certa. Porque o amor, ele é em benefício da verdade. Mas a verdade cavalheiresca. A verdade que tem etiqueta. Não essa etiqueta humana, mas a etiqueta do céu. Presta atenção em Jesus. Jesus sempre vergastou pesado os religiosos, mas amparou pesado os sofridos e fracassados, os marginalizados. A Dalete me fez ler um livro aí nessa viagem, é um livro muito precioso, de uma economista, uma jornalista que trabalha na área de economia, Camargo César, primeiro Marília Camargo César, sobre
feridos em nome de Deus. Mas o negócio é de arrebentar. Em nome da igreja, pastores que são feridos, e em nome de Deus, igrejas que ferem pastores. É terrível o livro da mulher. Ela fez uma pesquisa no Brasil. Várias pessoas. Muito bom o livro. Mostrando a realidade do sofrimento das almas. Em nome de Deus, legalismo, tirania, imposição, e as pessoas laceradas por dentro, sofrendo, sem poder ser restauradas. Falta o quê? Falta essa benignidade do amor, essa bondade do amor de Deus. É a ferro e fogo, é a pé de cabra, é ofendendo as almas a quem Deus ama. Irmãos, eu fiquei impressionado. Olha, Dalete, você me deu uma sopa de letra, que eu saí daqui de um avião, fui metade, da outra metade de lá para cá, de Goiânia para cá. E cheguei aqui e disse para minha mulher, eu estou surrado. Porque aí eu me vejo como um abusador e um abusado. Quantas vezes eu já abusei alguém com a tirania da minha pregação? Uma pregação calcada numa ortodoxia doente, perversa. A ortodoxia divina é santa, ela é perfeita. Então, vamos mais agora porque que o amor não é. O amor não é? Hein? Não é? Ele não arde em ciúme. Ele não pega fogo. Ele não é um amor assodado, inflamado, cheio de ciúme. Qual é a diferença entre ciúme, cobiça e inveja? Dou um presente. Ciúme, cobiça e inveja. Qual é a diferença? O ciúme, você não quer perder aquilo que tem. Você tem um carro, você tem ciúme do carro, você não deixa que o filho pegue no carro. Você tem uma roupa, você tem ciúme da roupa, você não quer que a irmã vista aquela roupa. Você quer para você, o ter é para você, é seu. Ciúme. A cobiça é desejar ter aquilo que o outro tem e você não tem. E a inveja é não querer que o outro tenha, mesmo quando você tem. E esses três sentimentos fazem parte do homem natural. E o ciúme é terrível. O amor não tem ciúme. Se eu tenho ciúme é porque eu não amo. Se eu quero manter o sujeito junto comigo, para mim, então significa que eu não amo. E agora? Como é que faz?
Lembra do filho do pai, daquele pai amoroso? O filho disse: dá-me a parte da herança que me cabe. Ele tinha direito? Não, o pai deu. E o filho foi-se. E gastou tudo. E quando voltou, o que que o pai fez? O pai criticou? O pai zangou com o filho? O que que o pai fez? Fez festa, deu roupa, deu anel, deu sapato novo e ficou numa alegria incontida. Por quê? Porque aquele pai amava. Ele só sabia fazer isso, ele amava. E ele amava tanto o gastador como o emburrado. Porque tem um outro que ficou do lado de fora da festa, emburrado. É o legalista. Todo legalista não fica na festa, ele fica do lado de fora. E criticando os outros. E mal criado. Mas o pai dizia: filho, entra na festa, a festa é para você também. É seu irmão, que irmão nada. Tem irmão. Então, este amor não é ciumento. Você tem ciúme? Tenho. Então você tem, pode ter até filéu. E pode até ter filé de amor, filéu. É bem bonitão assim, redondo. Mas é carne pura. E vai ser tostado no inferno. Quando eu falei aqui sobre a moeda do amor para você manter uma pessoa escrava. É fácil manter uma pessoa escrava, porque todos nós somos carentes. Vem cá, carente. Vem cá, Anderson. Esse é um menino carente. Menino de rua, carente, que está com outro carente aqui. Mas se eu for um carente, careta e safado, eu vou chegar para esse menino e dizer: ô, Anderson, você é maravilhoso. Aí ele já vai ficar: e você sabe que eu gosto de você demais. Eu amo você, Anderson. Você é um menino maravilhoso. Aí ele vai ficando escravo das minhas lábias, da minha conversa. E ele vai ficando dependente disso, e eu vou dizendo para ele sempre. Aí o Anderson fica ali, ou quando vê o Glênio, diz assim: ô, Glênio, meu amigão. E eu faço dele um capacho. Muito casamento é feito assim, muitas relações. Mas a gente não deve fazer, deve fazer, deve falar. Mas antes de tudo, diante de Deus, que vê a sinceridade do coração. Porque eu posso usar uma moeda para fazer desse menino meu escravo. Há muito pastor que faz isto com as suas ovelhas e mantém-as num curral de escravatura no fundo do porão. Elas são subservientes. E isso é desonestidade. O amor cuida, mas não superprotege. Deus nos ama, mas deixa nas nossas decisões o direito de fracassar e Ele poder nos restaurar. É isto que significa. Não é um amor encabrescado pela cabeça. Vem cá. Isso aí é ciúme. Medo do fracasso do filho. Medo do fracasso do esposo, da esposa. Medo do fracasso do amigo. Ficar com medo. O amor dá liberdade. Você não precisa ser meu escravo, não, meu filho. Eu quero amar você até o fim. Mas você pode dar o coice que você quiser. Mesmo assim, você vai ser amado. Se é que é o amor de Deus que eu estou entendendo. Porque se não for, esse vai ser filéu e você vai embora. E eu digo assim: já foi tarde. Aí tem um pouquinho mais. Eu acho que dá mais para a gente caminhar só um pouquinho, mas dá. O amor não é
não se... Que será essa palavra, hein? Não se ufana. O que é ufanar? Hein? O que é ufanar? Você sabe que a Bíblia é um livro erudito. Só para dar uma informação aqui. Uma informaçãozinha leve. Um universitário brasileiro que tem um bom conhecimento, ele sabe mais ou menos 4.500 verbetes. Bem conhecedor. Um universitário brasileiro, meia boca, sabe entre 2.500 a 3.000 verbetes. A Bíblia tem mais de 8.000 verbetes diferentes. Então, um universitário brasileiro não tem competência de ler a Bíblia sem dicionário. Mas Isabel Pontes lia a Bíblia sem dicionário. A irmã Isabel, que era a nossa profetisa daqui que morreu, que aprendeu a ler a Bíblia, aprendeu a ler na Bíblia, ela lia sem dicionário. E sabia interpretar. E agora você pergunta por quê, e eu digo assim: mysterium ad absurdum. Mas, esta palavra aqui, gabar-se, o que, que é? Ufanar. Parece agora? Hein? O que, que é ufanar? Bem entendido? Vendido? Ídolo? Não. Não, mas ela pode ter um sentido. Ela, ufanar, é você gosta de falar bem de você mesmo. Você tem prazer de falar bem. Aquela coisa assim. Ele usou aqui uma expressão muito interessante. Usando floreios retóricos para enaltecer-se. Para subir no palco. Quem sofre dessa doença, levante a mão. Oh, temos alguns honestos aqui. Eu levanto as duas. Viu? É uma doença terrível. Falem de mim, nem que seja mal, mas falem. Falem, falem, falem de mim. Essa necessidade, e essa necessidade que a gente tem de ser a estrela principal, de ser o astro, é terrível. E ele está dizendo aí, o amor não se ufana, não é um fanfarrão que fica aí gabando-se de ter feito isto e aquilo. Eu tenho uma tendência muito grande dentro de mim, da ufania. E vez em quando eu me pego, ó, criatura, você está aí fazendo blá, blá, blá. Você está fazendo aí perpereomai, perpereomai, perpereomai. É uma palavra assim, repetitiva de gago, que está tão eufórico, que há uma duplicação da sua perpereomai. Eu sou o máximo, eu sou o astro, eu sou... Mas não é dito assim. Ele gosta da evidência, ele procura a passarela, ele quer ser reconhecido. Puxa vida, mas tem mais. O amor não se... Aí essa palavrinha, que é a palavrinha que está lhe dizendo que o saber
ensoberbece e o amor não ensoberbece. Você sabe o que significa isso? Fulano de tal está fazendo ar. Já viu essa expressão? Lá no Nordeste usa muito. Ele fez ar. Ixi. E soberbeceu. Está fazendo... Hã? Está nervoso. Está fazendo ar. Aquele Mussão. Aquele cara que telefona por sujeitos... E ele começa a provocar o camarada, nariz de suvela. O cara tem um apelido que detesta. Aí ele telefona e para a pessoa, começa a conversar e diz assim: ô, nariz de suvela. Aí o cara: nariz de suvela aí. Aí ele diz, lá no Nordeste ele diz: fazer ar. O cara pegou um ar. Porque tem gente que tem alguma coisa que não gosta. Você chama aquilo, o cara fica brabo. E é esta palavra aqui, ó, tornar a pessoa cheia de ar, inchar, tornar arrogante, estar cheio de si e comportar-se de um modo orgulhoso e arrogante contra tudo e contra todos. Estufa! O amor não se ensoberbece. Na cara de Cristo. Vai, esvazia, meu filho. Bebe muita cerveja durante o dia. O amor não se ensoberbece. É cuspido na cara... E nem a boca se move para se defender. Você tem isso? Tem? Tem, Patrícia? Tem? Não, não tem. Você tem, Júlio? O que é que você está rindo aí, hein? Olha que você vai ter que contar na fila todo mundo. Então, o amor... Eu às vezes fico vendo assim... Ah, umas coisas falsas, mas fico arrogante, inchado, inflamado, cheio de mim. Vamos caminhar mais um tiquinho, só meia dose. O amor não... Não o quê? O que será inconvenientemente? O que que é uma coisa inconveniente? É? Na hora errada. O amor não precipita a ira do outro. Ele não provoca. Ó, olha a palavra. Ele não age... De forma indecorosa. Decorosa é de coração. Indecorosa é fora do coração. É aquilo que vai magoar e não edificar. Mas eu tenho meu direito. Mas é seu direito. Lamentavelmente. A gente para aqui, né? Para aqui. Porque tem um bocado de coisa mais aí, o amor. Esse, por exemplo, ele não procura os seus próprios interesses. É, esse procurar aqui, aquela questão de você estar... investigando, procurando, visando, enfaticamente exigindo o que se cumpra aquilo que é da sua vontade. Eu quero. Menino é muito pirrônico com isso. Por isso que Paulo vai dizer assim: quando eu era um nefios,
quando eu era uma criança. Eu vivia como criança. Eu andava como criança. Eu pensava como criança. Mas quando eu cheguei a ser adulto, acabei com essas coisas próprias de criança, que são ficar exigindo seus direitos, a chamando atenção para você, porque você é o centro do universo, não é a Terra o centro do universo, é o Sol não, é a constelação, não é a constelação, sou eu o centro do universo, sou eu. Lamentavelmente, é isso o nosso problema. Não procura os seus interesses. Também vem outra palavra ali, não se exaspera. Mas não já falou que ensoberbece? Não é a mesma coisa, não. Essa palavra aqui tem um sentido de amolar, afiar. Eu afio uma faca para cortar o pescoço desse cara aqui, que está interpretando mal. É, exasperar. O amor não se exaspera. Você sabe quantas crianças estão vivendo neste Brasil aleijadas emocionalmente? A Carlinha me mandou um e-mail da Jéssica. É uma menina que nasceu sem as dois braços. A Jéssica, quando nasceu assim, sem os dois braços, por uma enfermidade, e ela começou a ser criada, e tem o pai e a mãe resolveram criá-la como uma menina perfeita, sem defeito. Mas ela se via sem os dois braços, não é? Todo mundo tem dois braços. Quando ela estava na rua aqui, ela estava sem os... Ou todo mundo olhando para ela, ela disse que ficava muito irritada. Mas o pai dela foi um homem que nunca chorou uma lágrima sequer, desde o dia que ela nasceu. Ela conta isso. E que o pai a aceitava do jeito que ela era. E amava profundamente. Ela hoje é psicóloga, formada pela Universidade de Nevasca. Ela dirige carro, ela faz tudo, quando ela quer botar gasolina, ela levanta a perna, não posso fazer aquilo que ela faz. Ela mete o pé lá em cima, pega a bomba, paga a conta. Mas o melhor de tudo, ela é pilota de avião. E ela entra no avião sozinha, ela tem 130 horas em voo solo. Voando sozinha, cruza os pezinhos, segura no manche, puxa as alavancas e voa. E aí a Carlinha botou lá aquele e-mail e eu passei para todo mundo que eu tenho o meu grupo de mendigos, os mendigos que leem da mendigância da graça, que estão aí na parede. Pedindo ao Senhor misericórdia. Eu digo, murmura, caba. Reclama da vida, seu. O amor não se ufana, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses e não se exaspera e não se ressente do mal. Ah, vamos parar um pouquinho aqui, vamos. Essa é uma das palavras mais lindas do Novo Testamento. Logizomai. Joaquim Scarpim é um logizomai. O Ricardo também é um logizomai.
Quantos contadores nós temos aqui? Contadores? O Hildo, outro logizomai, está lá. Logizomai é aquele que contabiliza o fato. Você não pode contabilizar uma coisa que não existe. Você tem que contabilizar exatamente aquilo que foi feito. Se eu comprei um carro por 500 mil reais, eu tenho que contabilizar pelo preço exato do carro. Esta é uma palavra muito interessante. Ele diz aí que o amor não... Não o quê? Por favor, leia. Não se ressente do mal. Sabe o que é que a palavra ressente quer dizer aí? O amor não contabiliza o mal. O amor não calcula o mal que foi feito para ele. Veja como Strong usa aqui a expressão. Ele não conta, ele não computa, ele não calcula, ele não confere o mal que foi feito para ele. Não tem contabilidade do mal no amor. É por isso que o pai não diz nada para o filho. Quando o filho volta, ele diz assim: meu filho estava morto e reviveu, tinha se perdido e foi achado, vamos fazer festa. Ele não dá uma crítica, porque ele não contabiliza o mal. Você conhece isso? Agora, isso é meu pai, e ele quer fazer isso em mim. Eu conheço esse amor de meu pai? Você conhece o amor de Deus incondicional para com você? Ou o Deus que você conhece é parecido com o pai que você teve? E seu pai não foi uma pessoa tão amorosa assim? Muitas vezes ele te deixou numa situação difícil. Agora, aquele menininho de 7 anos, trazia uma cicatriz muito feia no rosto, porque a sua irmãzinha estava morrendo ali naquele fogo, e ele entrou. Irmãos, por favor, preste bem atenção. Nós temos uma tendência de falar mal da vida das pessoas que têm cicatrizes. Isso é falta de amor. Todas as vezes que eu estou falando mal de alguém que Deus ama, ainda que eu não entenda, eu preciso ver a história dessa pessoa para trás. E ver como foi que ela chegou até onde chegou. Para depois fazer uma avaliação. E dizer: é, Senhor. Mas mesmo assim o Senhor ama essa pessoa. E quando o Senhor beneficia as pessoas, o Senhor beneficia com a chuva que desce sobre maus e bons. E quando o Senhor dá o sol para justos e injustos. Porque o Senhor não faz acepção de pessoas. Irmãos, vamos ter que considerar muita coisa, porque nós somos muito prontos para criticar e reclamar daqueles que têm defeitos e botar o dedo na cara da pessoa e dizer: oh, você é um safado. E você é o quê? Você é um juiz acusador que sentou num trono que não lhe pertence. Esse trono pertence apenas àquele que pode julgar retamente as pessoas com a sua justiça. O amor não faz isso, irmãos. Então, Senhor, tem misericórdia de mim. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0
operadora 43-3322-3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.